apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Galera, estamos num evento aqui de carros antigos, de todas as marcas. Meu, evento muito top, aqui no Outlet de Guarulhos, próximo aqui à Via Dutra. Legal pra caramba, inclusive tem amigos nossos aqui, o Jonathan, o Davi, estão aí também com Fusca deles. E tá bem legal, galera. Vou mostrar em detalhes pra vocês aí um evento que tá legal pra caramba. Vamos lá! Aí, ó, aqui tá o Fusquinha do Davi. Bacana, muito bom. Deixou a porta aberta, tem um charme. Esse é o Davi que já tem aí no canal. Abre as ocas, galera. Muito bonita essa caixa aqui, ó. Esse aqui é o Fusca do nosso amigo Jonas, né? Aí, Jonas. Pegou seu Fusquinha aqui. Muito bom. Tá aqui no evento, o Chapolin veio no evento, galera. Pô. Quem não lembra da Pelina, galera? Olha a Pelina aqui bacana. Que aí mudou o nome, né? Virou Del Rey. Acho que foi no. Não lembro qual ano que mudou, não sei se foi em 92, 93, por aí mudou. Ó, é o Rei Kia. Essa é a top da época, galera. Olha que show essa Berlina. Não é o Rei, né? Mas a gente não está acostumado a chamar de Berlina. Olha o luxo e o conforto, galera. Olha esses bancos, aqui não existe mais. Muito. Aqui, ó. Da época do dia, quando a gente chegou aqui. Passat quando voltou a fabricar. Essa cor. Esse cofre, muito cofre.
Quem não lembra do Impala aí? C10, galera, muito top o C10. Fala se não tá na maldade essa C10, hein? Pode mostrar, porque senão corta a monetização, né? Mas vai ser legal pra caramba o show que vai ter aí, ó. Quem lembra da Turma da Mônica, olha. Cascão, Cascão tá aí.
olha a interna desse Santana, galera. GLS, que legal. Olha esses detalhes. Tudo, né? Freeze, alumínio. Isso aqui é nostálgico, né? Olha essa interna. Que top, galera. Olha que luxo da época. Meu, carro muito luxuoso também na época, na década de 90. Evento de carros antigos, meu, muito legal, bem nostálgico aqui, lembrando no Outlet aqui de Guarulhos, próximo à Dutra, na pista lateral da Dutra, né? E galera, muito obrigado, eu tenho que agradecer a vocês,
Obrigado pelo like aí, pelos novos inscritos. Já estamos chegando a 9 mil inscritos. Eu só tenho a agradecer a vocês, galera. Obrigadão por tudo. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!